Olá, alunos do nono ano, como vocês estão? Tudo bem? Vamos iniciar a nossa aula de hoje? Observe a pauta. Pronto? Viram a pauta? O que nós vamos falar hoje? Figuras fonéticas. Claro, qual é o conteúdo que nós estamos trabalhando agora? Poemas e poesias, não é mesmo? Poemas e poesias nós estávamos trabalhando. Vocês viram as figuras de palavras, né? Vocês viram lá a rima, as denominações das rimas. Eu estou querendo participar da aula de vocês. Aí vocês viram também as rimas internas, as rimas externas. E agora nós vamos ver as figuras fonéticas que também nós encontramos. Vocês viram as figuras de palavras, são super interessantes, não é mesmo? E agora as figuras fonéticas, que é uma continuação, certo? Então, observem a tela. Aí vocês têm figuras fonéticas conceituando. Figuras fonéticas ou de som. Bom, vocês já podem observar, a própria palavra já diz. Figura fonética. Fonética me leva a pensar o quê? Um som que algo vai emitir, não é mesmo? Então, nós temos aí. São aquelas que valorizam a expressividade do texto por meio da sonoridade, a partir da repetição de sons. Então, quando eu falo figuras fonéticas, eu penso, né? É claro, valorizar a expressividade do meu texto, mas através de que forma? Da sonoridade. E de que forma na sonoridade? Repetição dos sons. É desta forma que eu vou trabalhar as figuras fonéticas. São construções que servem para realçar o ritmo e a musicalidade de um texto, especialmente dos textos escritos em versos, né? Então, nós sabemos que todo texto ele tem que ter um ritmo, mesmo na leitura, quando você trabalha, né, as palavras, as rimas, ela apresenta um ritmo. Então, essas construções, essas figuras fonéticas que nós veremos agora, elas mostram isso, esse ritmo, mas sempre mostrando a repetição dos sons, que vão trazer a musicalidade ao poema. Então, vocês têm aí. Observe as principais figuras fonéticas no texto a seguir. Então, nós temos o texto, o relógio. É claro que todos vocês conhecem muito bem esse texto, né? Que é do Vinícius de Moraes. Então, o texto diz assim. Passa tempo, tic-tac, tic-tac, passa a hora. Chega logo, tic-tac, tic-tac, vai-te embora. Passa tempo bem depressa, não atrasa, não demora. Que já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac de noite, noite e dia. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Certo? Esse texto é claro que vocês conhecem e também eu já imaginei aqui vocês lendo o texto, cada um lendo um verso do texto, né? Ou até mesmo a Bruna cantando, né? Na sala de aula, a Bruna adorava cantar e ela, tenho certeza, que colocaria todo um ritmo da musicalidade no texto relógio, certo? Daí eu tenho aqui esse texto, vocês observaram, né, as palavras que estavam se repetindo, que é isso que nós estamos falando, da repetição dos sons. Agora, qual é a figura de linguagem, né? Ó, a figura fonética que nós encontramos nesse texto? Olha só, onomatopeia. No texto O Relógio, de Vinícius de Moraes, o eu poético representa o som do relógio com a expressão tic-tac. O uso dessa expressão constitui uma tentativa de sugerir os efeitos sonoros produzidos pelo relógio, o que configura a onomatopeia. Então, passa tempo, tic-tac, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vai-te embora. Aí, quando a gente ouve o tic-tac, nós já pensamos no relógio. E quando foi colocado esse tic-tac, pensou nessa figura fonética. Qual é? A onomatopeia, que através do som, ele te leva a imaginar, né, do que ele está falando. Então, nós temos a figura onomatopeia, quer dizer, a imitação do som natural das coisas, certo? Que o tic-tac, tic-tac, tic-tac é do relógio. Então, ela está imitando o som do relógio. E nós temos o próximo texto, que é Qualquer Coisa, de Caetano Veloso. Olha só que lindo. Esse papo já tá qualquer coisa. Você já tá pra lá de Marrakech. Mexe qualquer coisa dentro, doida. Já qualquer coisa doida, dentro mexe. Não se aveste não, baião de dois. Deixe de manhã, deixe de manhã.
Pois sem essa aranha, nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro pro seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de ter. Então, e aí? Gostaram do texto? É um pouquinho estranho. Com certeza vocês não viram essa música do Caetano Veloso, né? Mas seria interessante vocês ouvirem a música, né? Uma vez que vocês estão analisando, trabalhando o contexto, é interessante ouvir a música também, tá? Então ouçam a música agora com bastante atenção. Esse papo já tá qualquer coisa, você já tá pra lá de Marrakech. Mexe qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se aveste, não, baião de dois, deixe de manha, pois sem essa aranha, nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de Teerã. Qualquer coisa, você já tá pra lá de Marrakech. Mexe qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se aveste, não, baião de dois, deixe de manha, pois sem essa aranha, nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de Teerã. Qualquer coisa, você já tá pra lá de Marrakech. Mexe qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se aveste, não, baião de dois, deixe de manha, pois sem essa aranha, nem a sanha arranha o carro, nem o sarro arranha a Espanha. Meça tamanha, esse papo seu já tá de manhã. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou o seu bezerro gritando mamãe. Esse papo meu tá qualquer coisa e você tá pra lá de Teerã. Pronto? Ouviram? Então ouçam isso agora. Nos versos retirados da canção de Caetano Veloso, é possível observar a presença de duas ocorrências sonoras distintas, a repetição de algumas vogais e também de algumas consoantes. A repetição do som R nas palavras berro, aterro, desterro e erro consiste na figura de linguagem chamada aliteração. Além disso, a vogal E aberta em berro
e fechada em aterro, desterro e erro, caracteriza um exemplo de assonância. Então, nessa figura que nós vamos trabalhar agora, que apresentou aqui a canção do Caetano Veloso, nós temos aliteração e assonância. Em que momento, né, dessas repetições eu sei que é uma aliteração? Em que momento eu sei que é uma assonância? Né? Então, olha só, aliteração, figura de linguagem que consiste na repetição de sons consonantais. Então, são consoantes iguais ou semelhantes, a fim de imprimir ritmo à frase. Então, ela tem que ser igual ou então o som dela tem que ser semelhante, já que nós estamos trabalhando com ritmo. Isso é aliteração, consoantes. Aí eu venho com assonância. O que é assonância? É uma figura de linguagem que consiste na repetição dos sons vocálicos, ou seja, das vogais, com a intenção de quê? De provocar um efeito de estilo, tá? Então, quando eu vou trabalhar nessa figura de linguagem, eu tenho que observar que eu tenho duas. Eu tenho aliteração e tenho assonância. A aliteração, ela vai trabalhar o quê? Com as consoantes, né? Que elas não precisam necessariamente ser iguais, mas o som delas precisam ser parecidos. E a aliteração, vocês vão trabalhar o quê? As assonâncias, vocês vão trabalhar as vogais, certo? Então, a aliteração são as consoantes, a assonância, as vogais. Então, cada um vai receber um nome específico, ok? E aí, vocês têm as atividades da página 28 à página 30 para vocês estarem fazendo. Vocês conseguiram entender bem o que foi colocado para vocês aqui a respeito das figuras fonéticas, né? Se eu estou falando fonética, eu estou falando de som. Se eu estou falando do som, eu estou falando da sonoridade do meu poema, da minha música. E essa sonoridade trabalhada através da repetição dos sons. Então, é isso que tem que ficar claro, a repetição que o som está apresentando. Daí eu não posso esquecer que eu tenho a onomatopeia. Quando falar de onomatopeia, vocês lembram do tic-tac, tic-tac, que nos lembra o quê? O relógio, né? Que é essa imitação natural das coisas, dos sons que nós ouvimos. Depois nós temos a música do Caetano Veloso, que vocês ouviram, né? Do berro, do aterro, desterro, trabalhando bem, né? Todas essa musicalidade dessas palavras. E aí vocês viram a aliteração e a sonância. A aliteração é quando ele trabalha muito o quê? Com as consoantes. Elas não precisam ser as mesmas consoantes, mas ela precisa, pelo menos, ter um som muito próximo. E a assonância, que ela trabalha com a repetição dos sons vocálicos. Que são sons vocálicos? Que são as vogais. Tudo bem? E aí, é claro, as atividades para vocês fazerem. Olha, a professora Puff, pelo jeito, ela prestou bastante atenção na aula. E se ela tivesse que fazer a lição, com certeza ela faria muito bem. Não está difícil, tá? Façam a atividade de vocês com bastante atenção, que na próxima aula nós estaremos corrigindo. Tudo bem? Então, até a nossa próxima aula.